Mas olha, falando nesse assunto, podemos falar de algo que tínhamos que ter falado ontem, na verdade, para evitar essas coisas, dessa roupa, né, de Francisco, essa roupa dele emprestado. Tem um jovem em Chimoio. Essa coisa de grife, senhores, tem que expor bem isso aqui, hein? Temos que ver bem isso aqui. Essa coisa de grife, temos que ver bem. Olha, senhores, peço para... Há um jovem de Chimoio. Tínhamos ter falado ontem, na verdade, desse assunto. Não sei se temos aí este vídeo, essa matéria. De um jovem que veste que nem Daigo. Põe as mesmas roupas. As mesmas roupas que nem Daigo. Já não estamos a entender. Esse senhor é rico. Como Daigo. Peço para trocar aí o som enquanto procuramos essa foto, essas fotos. Peço para trocar aí o som. E colocarem as fotos desse indivíduo. Deixa eu procurar aqui. É? Mas não temos aí? Não, temos aí na região. Temos ou não temos? Senhor, tem que falarem comigo aqui. Mas é de ontem, peço para falarem com a Márcia. É um jovem de Chimoio. Este que se autotitula, né? Autotitula o Daigo de Chimoio. Ele veste as mesmíssimas roupas que o Daigo veste. Mesmíssimas roupas que o Daigo veste. As mesmas. Agora, nós estamos a fazer ponto com esse assunto, porque tivemos aí um telespectador que disse: olha, essa camisola não é do Joe William. Podem ser parecidas. Há muita gente, quando eu ia vendo aí algumas publicações, as pessoas iam dizendo que será que o Daigo só põe roupa pirata? Ou aquele jovem tem as mesmas condições de viajar para onde o Daigo compra as suas roupas? Porque é claramente que as pessoas estão aí a xingar. Tipo, no change, everything change. Minha Gucci é tipo, veludo, minha sola. Estão a chinar. Este jovem de Chimoio compra as suas roupas onde o Daigo compra. Porque veste as mesmas roupas que o Daigo veste, sem tirar e nem pôr. Sem tirar e nem pôr. As mesmíssimas roupas. Há quem diga que não. Este jovem manda cozer, vê fotos aí do Daigo e depois manda cozer as mesmas roupas. Há quem diz que não. O Daigo tem um way ali na baixa. Num senhor ali na esquina. Perto ali da... Lá ali embaixo. Já escreveu o Nai isso aí, não escreveu? Já escreveu o Nai. Sabe muito bem onde está me referir. Mas este jovem põe as mesmíssimas roupas. Sem tirar nem pôr. Temos aí as fotos. É complicado. Tem as fotos aí no telemóvel, né? Podemos mostrar. Peço para organizar aí o ponto de loja, porque ele não está ouvindo nada. Olha. Deixa eu ver aqui as fotos deste jovem. Tenho aqui. Tenho as fotos do jovem. Veste as mesmas roupas que do Daigo. Mesmíssimas roupas. Como? Peço para dar aqui, colega. Peço para dar aí. Quero mostrar a este jovem que não tem preguiça para grifar. Ele grifa as mesmas roupas do man Daigo. Então, porque é normal as pessoas comprarem coisas no mesmo sítio, é super normal, ou não é normal hoje? É normal, não existe nada exclusivo, em Moçambique não existe ninguém ainda que tenha uma marca de roupas assim, de grife, né? O que acontece é que as pessoas estampam, né? Compram uma camisola destas, assim, por exemplo, virgem, sem nenhuma escrita, e mandam estampar, né? É o que acontece.
Agora, que existe exclusividade em termos de roupas, isso não existe, não é? Sabemos muito bem que o que acontece é que as pessoas mandam cozer. É só comprar-lhe um tecido bonito e mandar cozer um fatinho, já está. Não existe nada de... Agora, fora o pai dos vômitos, o Joe Williams diz que ele, a roupa que ele curte não é da baixa, é sim, é importada, é da Europa. Inclusive já mostrou com A mais B nos vídeos, não é? Que o mesmo filma quando está nessas lojas, que as roupas dele são originais. São originais, sim. Ele já mostrou. Já mostrou a comprar sapatilhas no Prada, na Gucci. Olha que não existe Gucci na China. A China é o fornecedor, é a pessoa que não tem as fábricas, etc. Não existe Gucci, roupa original. Em Moçambique, não, em África. É que não é uma marca europeia. Não tem circunstância aí, não. Na China o que existe são, tem qualidade, né? Tem a qualidade 1, qualidade 2, qualidade 3. Então, dependendo do teu bolso, você vai adquirir. Mas as lojas originais, as lojas oficiais estão na Europa. Ah, é? Estão na Europa. Então, eles querem sair que para comprar, estão a mentir. São maltanões. São roupas do nigeriano. Eu gosto de pôr roupas que não, ninguém tem nada. Aqui está. Deixa eu mostrar aqui este jovem que veste mesmas roupas que do Daigo. Peço para o colega só para antes mesmo de acertar aqui. Por que eu pareço que não tenho megas, por exemplo? Ou sua navalha. Manda esse vídeo para aqui, aqui. Aqui. Não temos esse vídeo na emissão. É, pá, eles estão a dizer que não tem. Você sabe como é que esses jovens são. Aqui está. Rola. Manda o vídeo para a emissão. Aqui está. Qual podemos ver aqui? Aí está, viram? Obrigado. Viram? As roupas são idênticas. Eu não sei porque até agora você ainda não tem esse vídeo, mas ok, pronto. As roupas são idênticas. Parecidas. Não tira nada, não põe nada. O jovem que diz é o Daigo de Chimoio. Agora, quem é coelho que vive aqui perto, aqui, para não entrar naquela baixinha ali e comprar essa roupa? Hein? Quem é? E senhores, parem de andar a se mentir. Parem de andar a se mentir. Só tirar uma camisa da Gucci na loja, dizer que eu estou a pôr uma roupa original da Gucci. Você gasta milhões. Milhões. Só uma camisa, pode gastar por aí. Hein? Vamos lá. $1,000. $1,000 é muito. $1,000. Quem vai levar 60 mil, 70 mil a comprar uma camisa? Uma camisa simples, que a etiqueta vem aqui, no canto, né? Vem um Gucci grande aqui, vem no canto. Ah não, por goodies, pensam que estão a gripar aqui. Tá bom assim, deixa esse camisola de Joe, né? Joe, meu coelho. Ele deram, herdeiro isso. O herdeiro, isso. Não, o que... O que a gente vê, jovens assim, aqui em Moçambique, é que muitos gostam de ostentar coisas que os europeus, quando nos olham, começam a rir, né? Começam a rir. Os europeus, os brancos, nem estão preocupados em ver aqui uma Nike grande. A Nike pode até vir num sítio onde nem se vê. Mas nós. Mata os sofistas, nós. Ah, ué. Mas ok, pronto. Temos a foto aí na emissão do jovem que organizou aí as sapatilhas também. Já temos essa foto? É. Não temos? Ok. Estava a discutir o que eu vim te procurar. Ok. Eu vim te procurar. Estava a discutir. Tá bem. Vocês me alegram. Olha, mas cada um veste como se sente à vontade. Eu, por exemplo, não sou uma pessoa que gosta de marcas. Não andem ver como é um Nike grande, Gucci grande, Versace, que. Quanto mais simples eu estiver, melhor é roupas sem marca, roupas. Você não há de ver escritas. Desde. É a minha maneira essa de ser.
Se quiseram exagerar um bocadinho, bomba uma camisa big, com estampas. Mas olha, deixa-me dizer que vestir bem não é vestir marcas. Né? Vestir bem não é vestir marcas. Existe muita gente que veste roupas da calamidade, no boutique inclina, como nós chamamos assim. Há muita gente que vai para o boutique inclina, naquela hora de ponta, aquela hora das... Quais são as horas? 16, 17 horas. Há pessoas que têm tempo, principalmente mulheres. Mulher não tem vergonha. Ah, nem um pouco. Mulher está pouco... Você até lhe encontra ali num restaurante chique, sei lá, assim. Sim. Mulher não tem vergonha. Tá, 16 meticais que ela curtiu. Sim. 16 meticais, não 16 mil. Não, não 1.600. 16 meticais. Mulher não tem vergonha. Isso é bom. Vestir bem não é vestir roupas caras, roupas de marca. Não é. Vestir bem é saber combinar as roupas. Estar de uma forma simples. E sentir-se confortável. Sentir-se confortável acima de tudo. Então, o que a gente vê aí, as pessoas a sofrerem. Estão a sofrer. E estão a sofrer com roupas piratas. Roupa, você põe e está a sentir como chão. Está roupa... tá a sentir como chão, só de pôr roupa. Frio, porque parece um plástico. É? Agora, um abraço a toda a gente que sabe sim ser e estar. Não está preocupado com roupas de marca, roupas de... Até porque isso é tudo pirata, é tudo Nigéria. Tudo Nigéria. Mas também, não estou a dizer que as roupas da Nigéria são roupas más, não. Você vai comprar sapato, mas o sapato ainda está quente. Dá um sapato de tamanho 7, você põe 8, né? Ele aumenta. Eles aumentam ali mesmo. É quente, de acordo com o seu pé. Por sapato quente, ainda que você pegar, assim, parece que tá pegando a badia. Há sapatos que no tempo de calor não vale a pena atravessar a estrada. Há sapatinhas. Que em tempo de calor não vale a pena atravessar a estrada porque vão marcar a estrada com alcatrão ou até correr o risco de chegar descalço. De sair a só. Chegar descalço para onde vai. De repente a pessoa está a queimar, não sabe o que está. De repente não, Sola ficou de repente não percebeu que está a queimar os pés. Sola ficou ao vivo inteiro. Mas olha, importante. O importante é estar coberto. Está coberto. Não insultar mais ninguém. Cambia à vontade, tá bem? Mas respeito. Mas essa de sapato direiteiro é terrível, né? Olha. Já estamos entrando no verão, espera. Coelho, qual é a tua história com o álcool? Olha, vocês aí de casa também estão convidados a comentar o assunto de histórias com álcool. Oi Sharon, Ivete, a todos vocês que estão aqui no nosso Facebook. Contem as vossas histórias com álcool. Eu vou contar a minha. Com álcool. Já tive várias histórias, eu na verdade. Já tive várias. Mas eu, quando bebo, eu não sou uma pessoa que bebe muito, né? Eu tomo umas duas cervejas, três, mas quando passa disso... Pera aí, três cervejas ou três caixas de cerveja? Três cervejas só. Não, eu só tomo três cervejas, mas quando passa disso... Isso não é relâmpago. Relâmpago é que tem esse problema. É. Mas quando passa disso, tento tomar a quarta. Já não sou eu, entra uma outra pessoa no meu corpo. Entra uma alma pena. Uma alma pena. Essa aí bebe. Ah, ok. Então, até eu ficar quieto. Então o coelho é aquele que só toma três cervejas. Sim, depois então, vem outra pessoa. Depois da quarta já não é com ele, é outra pessoa. É outra pessoa. E esse aí quando bebe só faz cagadas. Você faz coisas que não são boas. Ok. Faz coisas que não são boas. Já tem muitas pessoas, mas essa coisa de drecar, eu cair, dormir na rua, o que? Não, não tenho esse problema. Eu só gosto de brincar. O Otávio já me mandou disse sobre este assunto. Já vi um indivíduo em plena televisão a dançar e a bota pif. A Sola começou a chorar. Tá falando do Dom Wilson. O Dom Wilson já esteve aí no programa do Josias. Dançou a bola, a bota abriu, começou a rir. A bota começou a rir. Então é isso que estamos a falar aqui. Estamos a falar disso mesmo. Agora, contem as vossas histórias com álcool.